Do Senhor para todos. Estou aqui hoje mais uma vez fazendo mais um vídeo para o canal. Desde já quero agradecer cada um de vocês inscrito no meu canal, que Deus abençoe grandemente. E você que ainda não é inscrito no meu canal, entra lá, se inscreve, venha fazer parte conosco, me siga lá, tá bom? E você que é inscrito já lá no meu canal, já está lá há mais tempo, e você que vai se inscrever ainda também, não esqueça de deixar o like, deixa o joinha, tá bom? É muito importante o joinha. Assista o vídeo, mas deixa o joinha também, tá bom? Deixa o like lá, tá bom, meus irmãos? Fica todos com Deus e até o próximo vídeo.